Bem-vindo ao seu canal, amigo gringo. Estou aqui no meu apartamento em Nova York, mas hoje vamos voltar para o Brasil, onde estive no mês passado, para uma entrevista com dois jornalistas da... Dun, dun, dun. Não, melhor colocar a música, né? A Folha de São Paulo. É, a Folha de São Paulo, como vocês reagiram agora? Talvez alguns de vocês gostem da Folha de São Paulo, acham uma boa fonte de informação, mas eu acho que muitos de vocês também agora pensam: nossa, Folha de São Paulo, esse jornal de comunistas tão anti-Bolsonaro. E outros de vocês pensaram: nossa, esse jornal antipetista que tratou tão mal o Lula e a Dilma durante os mandatos deles. E é mais ou menos isso que quero falar hoje, um pouco da imprensa do Brasil e mostrar e entrevistar dois jornalistas que participam na imprensa do Brasil para ver o que eles acham e para que eles respondam às suas dúvidas que vocês me mandaram. Antes disso, pessoal, estamos chegando a 500 mil, meio milhão de inscritos. Por favor, inscreva-se no canal, porque é muito melhor estar no primeiro meio milhão do que no segundo. Realmente, quem não faz parte do canal até o segundo meio milhão é um puta babaca. Vocês me entendem, né? Então, como eu cheguei a fazer esse vídeo? Eu, quando estou em Nova York, quero sempre ouvir português, né? E eu fiquei sabendo que tem um podcast cada dia feito pela Folha, que chama Café da Manhã. E eu comecei a ouvir e eu adorei esse podcast, porque eu acho que realmente é um exemplo de bom jornalismo. Não vou analisar todo o jornal, não vou analisar as outras mídias brasileiras, sei lá. Os jornalistas que fazem são bem, para mim, são bem imparciais. Eles fazem tudo possível para mostrar todos os lados de um assunto, de uma conversa. Eles entrevistam eleitores de Bolsonaro, eles entrevistam pessoas contra o Bolsonaro, eles entrevistam os jornalistas da Folha, que explicam o trabalho deles, que eu acho bem interessante. Quando eu escuto, eu presto muita atenção. Algo está tendencioso, o que eles estão dizendo é algo tendencioso, e talvez em algum episódio aconteça, porque somos todos humanos. Mas eu acho que eles fazem um grande trabalho de ser imparcial, e eu acho que vocês podem estar duvidando, especialmente quem chama o jornal Foice de São Paulo, né? Mas escuta a entrevista que eu fiz com eles, e se vocês gostarem, assista o podcast. Então vamos lá para o centro de São Paulo, a redação da Folha de São Paulo, o estúdio onde gravam Café da Manhã. Estou aqui com os apresentadores do podcast, do meu podcast favorito de todo o Brasil, não sei se dos Estados Unidos também, é a Magê Flores e Rodrigo Vizeu. Bem-vindos ao canal. Obrigada, amigo gringo. Amigo. Daqui a pouco vamos entrar nas perguntas que vocês mandaram para jornalistas da Folha de São Paulo. Eu falei nas mídias sociais, mandem suas perguntas para jornalistas da Folha, e vocês mandaram muitas, muitas perguntas. O que é o podcast Café da Manhã? O Café da Manhã é um podcast diário de notícias, em que a gente seleciona um tema muito importante do dia e destrincha, ouvindo geralmente jornalistas especializados da Folha que estão tratando, que estão cuidando daquele assunto aqui na cobertura. E pode ser notícias do Brasil, do mundo. Eu lembro que vocês fizeram sobre Notre Dame, quando isso aconteceu. Do universo também, a gente falou do buraco negro, por exemplo. Ah, ok. Procura podcast só pelo Spotify. Pelo site da Folha também. Ou pelo site da Folha, ok? Vocês estão prontos para responder algumas dúvidas? Silvia Carvalho escreveu: por que a imprensa é tão tendenciosa, maliciosa e mentirosa? Se todos os outros assim o fazem, por que não ser diferente e simplesmente cumprir o papel que lhe cabe de informar? Você quer? Não, posso pegar, não pode responder. Eu acho que... É tendencioso, tipo, malicioso e mentiroso? Não, não é. A gente segue uma série de princípios ali que qualquer pessoa pode consultar, tá no manual da Folha. É curioso as pessoas verem alguma coisa de tendencioso, né? Quando a gente busca justamente ouvir sempre os outros lados de toda a notícia. E aqui eu não tô falando do Café da Manhã, tô falando do jornalismo da Folha como um todo, e eu diria até dos principais veículos brasileiros aqui, que a gente acompanha sempre. Talvez o que as pessoas vejam como uma forma tendenciosa, é um ponto de vista questionador, crítico, fiscalizador, que é o papel da imprensa. E às vezes, essas mesmas pessoas, não estou falando da Silvia, né, mas algumas pessoas que veem algum tipo de tendência, quando
é o político que elas não gostam, e a gente é crítico também com o político que elas não gostam, elas estão satisfeitas, entendeu? Quando vocês foram chamados de golpista É, e exatamente. agora vocês estão são comunistas. A gente tem justamente nisso o nosso termômetro do equilíbrio. A gente é criticado pela esquerda e pela direita, o que faz a gente ter a sensação de que a gente está seguindo pelo caminho do meio. Se vocês estão achando que a Folha é horrível, que é totalmente parcial, só ouvir um episódio do podcast, só Experimenta, né? experimenta, me dá, quanto é? 15 a 25 minutos, mais ou É, menos, mais ou né? menos. Só isso que você pode fazer, só para ver, e depois me escreve e me fala que estou errado, tá? E Camperzin, eu nunca entendo os nomes das pessoas aí. O que que vocês acham quando todos falam que suas notícias são falsas ou exageradas? E parecido é Fabiano Ocampos. Como lidam com os haters? Vocês leem os comentários? É possível não ficar com raiva quando as pessoas ficam insultando o seu trabalho? Eu acho que o trabalho do jornalismo é justamente combater as notícias falsas. A gente está nesse momento em que notícias falsas são criadas em segundos e a gente passa horas do dia, às vezes dias da semana, para contrapor justamente a notícia falsa, né? Enfim, esse é o trabalho do jornalismo profissional, que tem muitas diretrizes para atuar, diferentemente de quem cria uma coisa e manda, não sei, no WhatsApp ou em alguma outra rede social. A outra pergunta era dos haters, né? A gente participa bastante nas redes sociais. Na verdade, o Café da Manhã tem muito pouco hater, né? Felizmente, Felizmente, assim. Mas é muito fácil identificar quando é uma pessoa que está apontando o dedo só para apontar, e quando é uma pessoa que contribui. Isso acontece também. A gente recebe críticas que contribuem com o nosso trabalho. E existe de fato uma troca também nas redes sociais. Eu não colocaria a rede social ou os comentários só nesse balaio de ódio. Eu acho que tem uma diferença, inclusive, sobre o formato de podcast em relação a hater. A impressão que eu tenho, você vai nos comentários do site, né, de uma notícia, eu sinto que no geral, não estou falando da Folha também, qualquer comentário de internet, né, muitas vezes é muito agressivo. E ele é agressivo porque a pessoa leu o título, ela não leu a reportagem, ela ataca aquilo sem nenhuma razão e tudo, sem nenhum detalhamento. O podcast, como é que você tem que ouvir, né, para ter alguma Você tem opinião. que gastar 15 minutos ali. E eu acho que isso reduz o percentual de hater, sabe? Porque o cara ouve. Realmente, às vezes se a pessoa só. É impressionante ouvir que alguém escreve, nossa, a Folha mente todos os dias em todas as matérias. Óbvio que não é. Pode ter alguns erros, às vezes, Claro, né? e a gente reconhece é uma quando erra. ciência humana, não é exata, E né? era uma pergunta aqui de Nando Prato. Vocês têm alguma autocrítica? Como funciona? Boa. Autocrítica é, nossa, corre nas veias aqui. E eu acho que é uma cultura da Folha, inclusive, colocar na gente essa nuvenzinha aqui do questionamento o tempo todo, se a gente está fazendo a coisa certa, se a gente está ouvindo o outro lado, se não tem alguém que a gente esqueceu de ouvir. E a gente tem uma ombudsman que comenta diariamente o nosso conteúdo, a gente tem uma autocrítica que chega por e-mail todos os dias, feita pela chefia do jornal, que fala justamente do que a gente pode melhorar, onde Uau. falta. Questões de equilíbrio, né? Buscar sempre o equilíbrio. Deixa eu fazer uma pergunta que chegou, mas eu não sei se eu coloquei aqui. Os jornalistas são de esquerda, em geral? A gente tem todo tipo de jornalista. É. Não, é Acho que difícil. eles são um reflexo da sociedade, né? Tem direita e esquerda. Centro, tem de tudo. Muitas pessoas me escreveram, né? Eu não, nem sei se tenho aqui. Por que a Folha não faz como faz o New York Times, que já se declarou por algum candidato de presidente? A gente se posiciona sobre várias coisas. Agora, um dos critérios da Folha é o apartidarismo. Então, de fato, se você olhar nas últimas eleições todas aí, a gente não declara apoio a um candidato. Mas a gente defende ideias. A gente defende ideias na economia, nos costumes, em questões sociais. Então, não, a Folha não deixa de se posicionar sobre várias ideias que, em alguns casos, estão de acordo ou em desacordo com o que pensam alguns candidatos. Mas vocês têm essa separação entre os colunistas e os jornalistas, Totalmente, como todos os jornais dos totalmente. Estados Unidos? Kleber Neme, são três pessoas com perguntas parecidas. Kleber Neme falou boa noite,
é a tarde, mas tudo bem. Poderia perguntar se é possível trabalhar com informação sem inserir nenhum grau de opinião? Eduardo Edge, poderia perguntar se o jornalismo deve descrever os fatos reais ou estar a serviço de uma causa? E Alzir César Azevedo, você crê que a isenção é praticada no jornalismo brasileiro? Ou basicamente, é possível realmente não ter uma opinião quando você escreve uma matéria ou faz um podcast? Você, como pessoa física, deve ter uma opinião, mas a gente tá descolado disso quando a gente segue uma cartilha que orienta aquele trabalho, né? Quando eu estou trabalhando, mais importante do que ter a minha opinião é ter certeza de que eu ouvi todas as opiniões sobre aquele assunto. Agora, Márcia Marcondes, eu achei essa pergunta interessante. Como estão lidando com o atual governo? É uma relação difícil? Vocês conseguem entrevistas com o governo? Ou é mais difícil do que antes? Eu acho que a Folha, pelo DNA da Folha de ser muito crítico sempre, a gente sempre aí teve relações complicadas com governos, porque governos não gostam de ser criticados, né? Eles são muito vaidosos no geral, gostam muito de só ver o lado bom do que eles fazem, o que é natural, né? E a gente sempre foi muito crítico. Então, se você for ver na nossa história aqui, a gente já teve problemas sérios com o governo Collor. Depois, o governo Fernando Henrique, o Fernando Henrique depois soltou diários, publicou diários onde fazia críticas fortes à Folha. O Lula fazia muitas críticas à Folha, a Dilma Temer e agora o governo Bolsonaro. Eu acho que é um governo também que está começando e talvez não entenda completamente o papel da imprensa. São pessoas novas que eram de fora ali do dos não integravam os principais partidos políticos do país. Então, talvez falte uma compreensão e tudo que quem sabe com o tempo, Acho que já está mudando, Já né? tá, já Já tá. está se aproximando da A gente imprensa. entrevista ministros, a gente tem contato com as membros do governo sempre, então. Ok, última pergunta. A imprensa em geral, no mundo, essa pessoa, Cícero Correia, escreveu: pergunta os jornalistas já ouviram ou presenciaram casos de notícias falsas publicadas em grandes jornais ao redor do mundo? O New York Times, os jornais britânicos, sei lá, já fizeram grandes erros? Tem um caso famoso que o jornalismo aprendeu muito com seus próprios erros, que é o caso do Jason Blair, no próprio New No York New York Times. Times. E, se eu não me engano, recentemente uma revista, um jornal alemão, também descobriu que um repórter inventava. São aqueles casos assim que a gente aprende na faculdade, né? De uma série de erros em que falta. A gente tem uma série de procedimentos dentro do jornal para evitar que erros aconteçam. Mas, de vez em quando, há. Erros acontecem, coisas erradas, claramente erradas, são publicadas. Eu acho que o que a gente tem que ter é, de novo, autocrítica para expor de forma muito transparente que a gente errou. E a Folha tem suas ferramentas também de consertar erros, né? Assim, ao menos tentar consertar. A gente tem todos os dias no jornal uma seção chamada Erramos, em que a Folha se retrata de algum erro que eventualmente tenha cometido no dia anterior ou 2 dias antes. Vocês acham que o problema agora é que muitas pessoas que criticam a Folha não leem a Folha, hein? Os recortes são muito perigosos, né? Eu acho que a gente tem sempre que desconfiar do que chega pra gente recortado, sem contexto. Eu acho que a curiosidade, né, a vontade de descobrir aquela história deveria estar em todo mundo, não só nos jornalistas, né? Recebi aqui no meu celular uma foto, um título, um pedacinho de um texto, um pedaço de um vídeo. Vou tentar encontrar o contexto disso. Quantas vezes a gente não faz isso e descobre que a história não era bem assim, né? E isso é bom do podcast, né? Porque, como você disse, você não pode só ouvir 30 segundos. Eu acho que vocês podem ver isso escutando o Café da Manhã. E olha, deixa eu falar, eu vim aqui só porque eu gosto do podcast, eles não me convidaram nem nada, então eu recomendo 100%. Obrigado por estar com a gente Muito obrigado. E mandem mais Obrigada. perguntas. Obrigada.